Então, pessoal, hoje vamos começar o vlog aqui no aeroporto, porque meu querido vovô vai... Tirou o bigode. Vovô vai viajar para o Brasil, né? É. Nós vamos fazer ele. Qual é esse aeroporto de... Praterrinha. Osaka. Osaka. Vamos mostrar um pouquinho aqui do aeroporto. Olha lá, Gabriel, como tá, né? Bora lá. Gente, olha que coisa mais linda. Essas coisinhas da Hello Kitty. Você deu as opções aqui de comidinhas. Oi. Camarão frio ali, ó, mas não era morango, é camarão. Ui, gente, eu não gosto nada disso. Gyoza, o Omar adora gyoza. Esse é um restaurantezinho japonês aqui, ó. É, no Japão tem que ser japonês, né, gente? E também tem outros restaurantes, não sei japonês, mas aqui não tem um lado da fome. Mas comidinha ali, ó, um restaurantezinho aqui, ó. Tudo melhor, né? É, depois eu vou ficar tentado. Negócio de sushi aqui que o Omar adora, né, amor? Sushi. O Omar adora sushi, gente. Olha, gente, sushi esse daqui, ó. Eu ainda não achei nada que me agrade. Quê? Enfim. Deixa aqui pra entrar. Essa parte aqui eu acho que é boa, gente. Eu gostei da imensa. E foi engraçado, porque eu cheguei na informação, a pergunta da correia. Deixa eu tirar a moto aqui, né? Ah, mas depois as comidinhas. Deu pra se virar, sabe? Tá bem? Tem umas cadeirinhas lá, umas linguinhas bonitinhas. Adidas, ó, bem pequenininho, que lindo. No Balas também, olha a querida Nike, com a botinha. Muito legal aí, gente. É lindo, mais lindo aqui, gente. Olha que lindinhos esses aqui, gente. Mas olha mesmo. Olha os gatinhos, velho. Neto, já vai falando. Já foi. Vamos tirar outro que também que você tem que junto.
Dá isso. Uma pequena Thais. Tem de tudo um pouquinho aqui, né, Mara? Não? Pra dormir? Bem pequena, né, gente? Raquente. Seu pai não quer essas coisas pra colocar na mala? Não? Essas coisas de viagem. É. Se você não comprou no Raquan antes, pode comprar aqui mesmo. Tá vendo? Nada? Tinha resibinhas. Negócio de almofadinha pra você dormir, né? 9 anos. Muitas coisas disponíveis. Um relógio. Se você esquecer seu relógio em casa, tem seu relógio aqui. Eu esqueci meu relógio em casa aí. Eu não tenho capinha pro meu. Só tem iPhone nesse bagaço. Olha, de estrela. Olha essa capinha de estrela, gente. Relógio. Linda. Que linda essa capinha de estrela. Eu acho que eu vou levá-la. Ah, é pra pendurar no pescoço. Que loucura, gente. Então eu não vou levá-la mais não. Não tem uma capinha de pendurar no pescoço? Gosto não de corinha. Corinha não gosto não. Tem uns copinhos aqui, gente. Doces. Tem muitos doces aqui, né? Se você esquecer de comprar lembrancinha pra alguém, aí você pega e compra aqui, ó. Lá no aeroporto. Tem até copinho de plástico, gente. Que legal. Olha, gente. Quer levar coisa pra comer, pai? É. Vendo, gente. Até ela pôs de natação aqui, aqui, ó. Aqui minha trocadinha, porque a loja é apertadinha, entendeu? Tem muitas coisas aqui, ó. A gente até que tem bastante coisa nessa daí, aqui do aeroporto. Coisas de comer. Olha, mãe, deixa eu subir em japonês. É, despacito em japonês. Despacito. Despacito. Umas coisinhas aqui, gente, ó. Umas coisinhas assim, umas bebidinhas, ó. Parece um combinho. Só que é daisu. E é isso, pessoal. Parece com essa cara de doida, toda equipada de frio. Estamos aqui no aeroporto. Tivemos fazer o seu leleco, que ele vai para o Brasil. Inveja dele que eu queria ir pro Brasil também. Ficar só um pouquinho e voltar pra cá de novo, né? Porque pra viver lá não tem como, né? Mas enfim, aqui é assim, né, gente? E... gente, tá muito calor. Não, tá calor aqui dentro porque estamos no ar-condicionado. Mas lá fora está menos 1 grau, eu acho. Sei lá, negativo, né? 1 grau negativo. E estamos aqui no aeroporto, gente. Olha, umas lojinhas, umas coisas. As coisas pra cá. E vamos esperar, né? Mais um pouquinho, acordei, tipo... acordei, era umas... cadê meu pai? Que horas a gente acordou? 6 horas da manhã, em pleno domingo. Pra quê? Pra trazer um celular no aeroporto. Estou passando aqui numa loja luxuosa de joias, que chama Kobayashi Pearl. Não coloque aqui a mão no vidro, senão a mulher vai brigar com a gente. Entendeu? E estamos aqui na frente da loja. Tô filmando aqui pra vocês verem a ganância. Então, gente, é isso e tô morrendo de sono, fui dormir, era 2 e pouco, né, que a gente tava gravando um vídeo, né, Gabriel, do amor, olha a japonesa falando. E depois eu volto com vocês, né, então, vou. Lá você vai procurar por esse gosto, JJ, aqui pra você achar. O pai dela pra JJ. Então, pessoal, já estamos saindo aqui do Aeroporto Internacional de Osaka. Fala aí, Gabriel. Muito choro. Muito choro de quem?
O vovô chorou, eu não quis nem filmar, né, tadinho? Eu não gosto de filmar as pessoas chorando. Quando é a gente, tudo bem, né? Mas você filmou quando a gente foi... É, eu falei o quê? Eu não gosto de filmar os outros chorando, mas quando é a gente, tudo bem, né? Às vezes as pessoas não querem, mas a gente, tudo bem. Eu não ligo, entendeu? Então, estamos aqui no carro, no quentinho agora. Eu com meu cachorrinho. Meu cachorrinho que eu trouxe aqui pra ir comigo, de coisa mais linda. E... Ele quer pão de queijo? E é isso, pessoal. Agora vamos voltar. Eu vou filmar um pouquinho do caminho pra vocês, que vale a pena ver. Que é bem bonitinho, tá bom? Bora lá. Negócio de game. Tem umas maquininhas aqui, bem bonitinhas, com umas coisinhas bem legais. Lá do outro lado, onde que estão aí, gente, tem umas maquininhas com uns bichinhos para pegar, né? Não é game de jogar de game, ou que vem de jogo de videogame, né? Vem de celular e tal. Bem, gente, tem umas coisas. Olha o Nintendo Switch aqui, ó. 37.780 ienes, tá vendo? Aqui eu acho que esses são usados, ó. Ah, esse daqui tá mais barato, ó. 29.780. Eu creio que nessa parte. Olha o Nintendo super pequenininho, gente. Acho que eu vou comprar esse daqui só pra me matar saudade, ó. Tá vendo? Ele é bem legal esse aqui. Me matar saudade das coisas. Aí tem PSP. As coisinhas. Olha. DS, né? 3DS, 2DS. Vai aumentando. Nintendo Wii. Eu acho que são usados. Eles são usados ou não? Ah, aqui são alguns novos e alguns usados. Então, ó, eu não entendo, gente. Eu não entendo. Eu adorava jogar Super Mario. Aqui tem os controles da parte do Switch, né? Controle à parte. Você viu os controles da parte do Switch aqui? Então, depois comprar um rosinha pra mim. Pra mim jogar também, né? Nem sei se eu vou jogar, mas nem. 3 mil? O que é isso? O quê? Qual desses dois você gostaria mais? Não tem, eu acho. Aqui é pra minha produção. Super Mario. Jogos. Achou alguma coisa? Achamos Biohazard. Lego. Apaga a televisão. Gente, tem mais jogos aqui, ó. O que é isso aqui, ó? Tem os bonequinhos dos jogos. Tem as coisinhas de cartão, né? O Goku, a Toy Story, né? Tem aqui também, ó.
bolinha de bichinho, ó, gente. Tira esse tetinho pra ver se tá lá aí, ó. Essa máquina aqui, ó. Aí tem celular, vai correndo aqui pra ver quanto tá o preço. Ó, gente, aqui é tudo iPhone, ó. iPhone 7 Plus, 76.800 ienes. A gente vai saber o valor aqui. Ó, 7. iPhone 7, 102.800. E esse aqui, é iPhone SE, 39.800. Olha aí, iPhone 7 Plus aqui branco, 59.800. É usado esses aqui, né? É... iPhone 6S, 42.800. Mas o 6 aqui tá baratinho, ó. 23.800. Né? Com 64 GB. O iPhone 6 de 16 GB tá 18.800. iPhone 6 Plus, 54.800. Aí tem o Moose também. É, não, é só 6S. 16 GB, 19.800. Aí tem os iPods aqui, ó. Vem? Os iPods. Várias galerinhas de iPad, igual como é isso aqui. Eles são grandes, né? E do iPad, gente. Tem muitas coisas, né? Essa pipoca de caramelo. Batata, essas coisas aqui, gente. É isso.